Marconi, mesmo tendo aqui um prefeito que lhe era hostil, Marconi fez obras grandiosas, fez 155 casas. Foi muito bom, né, que saíram, muito saíram do aluguel, eu fui o mesmo que saí do aluguel. Fez um anfiteatro e a biblioteca do campus avançado da UFG. A biblioteca era considerada o coração da universidade. Marconi fez aqui o Centro Cultural da Biba Fayad, que é um cartão de visita para a nossa cidade. Fez o Centro Profissionalizante, foi terminado no atual governo, mas foi começado e embalado no governo Marconi Perillo. Fizemos 1.000 bolsas universitárias, 38% dos alunos do Centro de Ensino Superior de Catalão estudavam graças ao benefício da bolsa universitária. Fizemos aqui milhares de cartão de cidadania, salário escola. Enfim, o Marconi foi um governador extremamente próximo e extremamente leal à cidade catalã.